Frecuente en nuestra especialidad para todos los traumatólogos. También quiero dar la bienvenida a todos los colegas de Latinoamérica, los presidentes y componentes de las diferentes asociaciones a nivel de Latinoamérica y de Bolivia, a todos nuestros colegas que están presentes, que ahora estamos viendo. Muchísimas gracias por asistir. Y voy a ceder la palabra entonces al profesor Jefferson para que pueda iniciar su conferencia. Ok. Muito obrigado, Juan. Para mim é um prazer compartilhar com vocês a minha experiência nesse assunto. Eu vou compartilhar a tela aqui e já vou... Peraí, onde é que está? Compartilhar a tela. Peraí, não estou conseguindo aqui, peraí. Interromper o compartilhamento. Aqui. Ué? Porque eu não estou conseguindo compartilhar. Eu não estou conseguindo compartilhar a minha tela aqui. Será que é porque... Peraí. Eu vou abrir aqui. Compartilhar a tela. Agora sim. Deu aí? Deu. Conseguiram ver? Você está vendo bem. Perfeito. Meu nome é Jefferson, né? Eu trabalho aqui em Porto Alegre, eu faço cirurgia da mão e atualmente eu sou decano da Escola de Medicina aqui da PUC já há 7 anos e é no hospital da PUC que eu desenvolvo todas as minhas atividades. A PUC é uma universidade católica, né? É uma universidade privada, particular, que tem em Porto Alegre. Ela tem em torno de 20 mil alunos, sendo que da medicina nós somos em torno de 1000 alunos da medicina. Esse é o campus da universidade, aqui em Porto Alegre. É uma universidade muito, muito forte sob o ponto de vista de economia, de pesquisa e de desenvolvimento. Ela é uma universidade que tem muitos valores católicos, é uma universidade marista. Ela é conduzida pelos irmãos maristas. E o que eu vou falar para vocês é sobre esse tipo de lesão, ou seja, uma lesão da extremidade distal. Geralmente a gente diz que ela é muito frequente, né? Que ela é muito frequente no sentido de em torno de 8% de 20% do traumatismo da mão, 8% são a nível da extremidade distal. Geralmente a gente diz que ela é muito fácil de resolver, que ela é muito simples, né? Mas que geralmente deixa sequela. E eu vou mostrar para vocês que normalmente a gente precisa em tempos grandes, de 6 a 12 meses, para que a gente possa ter o resultado definitivo. Se a gente for olhar a anatomia, aqui eu tenho um corte anatômico na parte de cima e uma ressonância magnética na parte de baixo. Aqui eu tenho a inserção do tendão extensor, do flexor, a falange distal. Então eu vou falar para vocês sobre as perdas de substância da polpa digital e de todos os traumatismos da unha, incluindo o leito e a matriz germinativa. Eu não vou falar sobre a inserção do tendão extensor e a inserção do tendão flexor. Na vascularização da falange distal, nós temos uma rica rede anastomótica, que ela é a decorrência de uma anastomose a nível palmar, das duas artérias colaterais, que dão 3 ramos. Esses 3 ramos vão até a extremidade distal e lá na extremidade distal eles dão ramos para vascularizar a unha e o leito unguial. Eu vou falar sobre 3 tipos de trauma. As amputações, as lesões da polpa e as lesões do complexo unguial. Quando a gente observa esse tipo de lesão, foi Allen que fez a classificação, a lesão é tipo 1, que é aquela lesão da extremidade bem distal da polpa, que pode incluir, inclusive, uma pequena fratura da falange distal. O tipo 2 é uma lesão um pouco maior, ela engloba mais do leito unguial e uma parte maior da polpa. E o tipo 3, ela pega mais, mas não envolve ainda a matriz germinativa da unha. Porque o tipo 4 é aquela que pega a matriz germinativa e é aquela que geralmente pode deixar sequela se a gente não tem uma conduta bem específica para esse tipo de lesão. Nas lesões por amputação, eu não posso discutir que o reimplante é a melhor opção. Sempre vai ser a melhor opção. Ou seja,
quando a gente tem uma amputação distal desse nível, aqui mesmo que a gente não consiga fazer a veia, que a gente não tenha a veia dorsal, a gente escarifica, retira a pele da face dorsal e faz sangramento dirigido para ter o retorno venoso. Mesmo nessas condições, a melhor indicação ainda é o reimplante, mesmo que a gente tenha que buscar a nível palmar aquela artéria que eu mostrei para vocês, que é um ramo, vamos dizer assim, das duas artérias colaterais. Nenhuma reconstrução que a gente for fazer de uma amputação distal vai ter esse resultado a nível palmar e muito menos esse resultado a nível dorsal. Ou seja, o resultado estético e funcional do reimplante é superior a qualquer tipo de reconstrução. Eu tive a oportunidade de publicar uma experiência que eu tive com reimplantes unidigitais, né, de um dedo só, que foi 85 casos. Uma experiência bem interessante, onde a gente teve um índice relativamente bom de sucesso e onde a gente teve, claro, como sempre, a gente tem casos de necrose. Existe uma outra possibilidade de se fazer a reposição mais retalho, que é naquelas amputações a gente não consegue fazer a artéria. O que a gente faz? A gente faz uma excisão da parte palmar, fixa aquela parte distal da unha, leito e mais a falange e faz um retalho. Isso inicialmente foi descrito por Manteiro, só que o Manteiro ele simplesmente repunha a extremidade distal e aí o que acontecia? Aquela parte distal necrosava e aí ele fazia a excisão da parte palmar e aí se fazia o retalho. O que lhe acontecia é que essa técnica foi abandonada porque o índice de infecção foi de quase de 70%. Fouché, em Estrasburgo, reviveu essa técnica de Manteiro, só que ele não repunha simplesmente. Ele recolocava a extremidade distal. Vocês observem aqui, existe uma grande equimose na falange distal. Essa pele toda ela é retirada para recolocar, e aqui está o leito unguial. O leito unguial, a falange, um pedaço da falange distal. Então, isso é recolocado e toda essa parte palmar é excisada e colocada fora. E aqui a gente vê, eu fiz um retalho reverso para fazer aquela perda de substância que está aqui, e aqui está a regeneração da unha sobre o meu retalho com 17 meses de pós-operatório. Aqui um outro caso, foi um dedo que foi avulsionado à extremidade distal, e observem o fragmento, é um fragmento muito distal, é muito difícil da gente fazer uma artéria aqui, e aqui está a parte dorsal. O que eu fiz aqui? A gente excisa toda essa parte palmar, retira fora e recoloca aqui. Vocês podem ver que eu estou recolocando somente a falange distal. Aqui estaria a fratura, a unha está em cima e eu faço um retalho na urgência, um retalho direto, vascularizado, inervado, para cobrir toda essa perda. Isso o Fouché constatou que o índice de infecção reduziu a praticamente zero. Então, a gente faz esse retalho e esse retalho que vai revascularizar todo aquele segmento que foi reposto. Por isso que se chama reposição mais retalho. Aqui eu tenho um enxerto de pele na zona doadora do retalho e aqui está o retalho colocado na extremidade distal. Observe aqui a unha fixada, essa é a unha original do paciente. Aqui a gente tem um resultado final, vocês podem ver que é um resultado, do ponto de vista estético, muito interessante. Aqui está o retalho, aqui está o enxerto de pele na zona doadora do retalho. Eu faço essa incisão de Brunner bem estendida para fazer a dissecção do retalho. Esse é a mobilidade da falange distal. E aqui, comparativamente, ao dedo contralateral. Então, a reposição mais retalho, eu indico naqueles casos onde eu não consigo fazer a artéria ou a veia, ou as duas coisas, e eu consigo reposicionar o fragmento distal. A gente publicou esse estudo em 2001, eu reproduzi um pouco os casos que a gente fazia lá com o Fouché e a gente teve mais ou menos em torno de 30. Hoje, isso é praticamente todos esses casos que eu não consigo fazer é a técnica que eu utilizo. Nas perdas de polpa, né? nas perdas da polpa digital, o que eu mais uso é o retalho em ilha direto. Ele foi descrito por Jost em 74, depois o Mouchet e o Gilbert popularizaram ele num livro, numa revista, na Cirurgia da Mão 82, depois eu publiquei em 2009 uma série comparativa entre o retalho reverso e o retalho em ilha direto. É um retalho muito fácil de fazer, ele é muito rápido de fazer, ele é um retalho que tem que ter alguns cuidados técnicos que eu vou tentar mostrar aqui para vocês. Isso é uma dissecção anatômica,
onde a gente faz, retira uma parte da pele, essa pele vai ser vascularizada aqui pela artéria e pelo nervo. Só que um detalhe importante é não fazer isso aqui, ou seja, não dissecar a artéria e não dissecar o nervo, porque você corre o risco de lesar. E tem um outro problema. Se você fizer isso aqui, você interrompe todo o retorno venoso desse retalho. E aí você pode ter uma trombose venosa. E o retalho colocado distalmente. Então, assim, esse é um caso. É uma perda de substância distal, onde aqui está o retalho dissecado. Observem que eu levei, junto com a artéria e com o nervo, um tecido espesso, que provavelmente aqui eu tenho as veias palmares, é por isso que a gente não tem problema de retorno venoso, e esse retalho é colocado distalmente. Mas um detalhe importante, não se deve fletir a interfalangiana proximal e nem a interfalangiana distal. O que a gente deve fazer é fletir a metacarpofalangiana, para que daí sim o retalho vá até lá. Porque se eu fletir a interfalangiana proximal ou distal, você não consegue mais fazer a extensão desse dedo. Então, assim, eu só termino a dissecção quando eu faço a flexão da metacarpofalangiana e o retalho chega na posição distal, ou seja, na posição onde eu quero. Aqui o retalho, eu sempre retiro o retalho, o enxerto de pele total da eminência hipotenar. Essa é a incisão de Brunner que eu faço, um Brunner bem estendido. E esse é o resultado final da cobertura cutânea daquela perda de substância. Aqui um outro caso, já com exposição do tendão flexor, é um retalho, uma perda grande, né? E aqui vocês notem que esse meu retalho, eu avanço no sentido dorsal. Ou seja, como a gente sabe que a parte dorsal dos dedos é vascularizada pelo sistema palmar, eu posso pegar a pele no sentido dorsal, se me faltar tamanho de retalho, para fazer essa cobertura palmar. E vocês observem aqui, observem que existe um rico tecido adiposo em volta do pedículo, isso faz com que o retorno venoso seja... São as Lexoceres, é uma aranha que faz uma picada nas extremidades e aqui a gente tem uma necrose bem importante da polpa. Aqui a mesma coisa, um retalho contíguo, um retalho direto, vascularizado, inervado, com um pedículo bastante espesso que eu consigo colocar lá na extremidade distal. Aqui está o enxerto de pele na base do retalho, enxerto de pele total, e esse é como estava. Esse é a cobertura cutânea daquela falange distal, desta parte palmar. Esse é o resultado comparativamente ao dedo contralateral e esse é o resultado da mobilidade de flexão do dedo. Aqui é uma mordida humana, ou seja, uma mordida que arrancou um segmento da polpa. Aqui vocês podem ver que existe exposição óssea. Aqui está o retalho, o resultado final. O retalho está aqui, o enxerto de pele está aqui, comparativamente ao dedo contralateral. Então, assim, no meu modo de ver hoje, os retalhos em ilhas homodigitais direto é a opção número um para qualquer perda de substância a nível da polpa digital. Por quê? Porque antes eu usava muito também o retalho reverso. É que, assim, o retalho reverso você consegue retirar mais tecido. Só que esse retalho, se você sobe no sentido dorsal dos dedos, você não tem mais esse problema. Esse é o resultado muito interessante sobre o ponto de vista de cobertura da polpa. Esse é como estava o dedo, né? E esse é como ficou o dedo na visão dorsal. Aqui é outra mordida humana, onde essa mordida humana arrancou um pedaço do dedo, do leito, da unha e da polpa. Eu tive que fazer um retalho para cobrir tudo isso e já fazer a reconstrução do leito unguial. Observem aqui, eu tenho o retalho, o enxerto, aqui está a incisão em Brunner, o retalho em ilha direto, e esse é o resultado a nível do leito, esse é o resultado a nível da polpa, com pós-operatório bastante tardio, e aqui a reconstrução do leito. Aqui uma criança com esmagamento, que a gente chama dedo na porta, olhar uma necrose importante da falange distal,
Aqui existe o hematoma subungual de toda a superfície da unha. Eu faço o debridamento e vocês observem que essa polpa é a polpa dominante de pinça com polegar. Mesma coisa, um retalho que é feito da base, contíguo à perda de substância. Aqui está o retalho. Aqui está o pedículo bastante espesso. Eu estou dobrando o dedo na metacarpofalangiana para que esse retalho chegue até a extremidade distal. E aqui está o retalho na extremidade distal. Aqui está o enxerto de pele total. E esse é o resultado da cobertura daquela polpa. E esse é o resultado da reconstrução a nível do leito. Aqui, de novo, uma perda importante a nível distal, com exposição óssea. É uma perda grande para tentar se fazer um atazói. E eu sou do princípio que eu não retiro um milímetro de osso para garantir o tamanho digital. O tamanho digital é extremamente importante para que a gente faça uma pinça digital estável e sensível. Observem aqui numa visão de perfil dessa perda de substância, eu tenho um bisel, ou seja, eu tenho uma perda de substância bem importante desse dedo. E aqui está a reconstrução, também com retalho em ilha de um digital direto. Aqui o reverso. O cuidado que tem que se ter com o reverso é que o reverso vai ser vascularizado por esse ramo anastomótico que vem da outra artéria. A gente tem três ramos anastomóticos. Aquele que eu mostrei para vocês que vasculariza a falange distal, esse que é a nível da segunda falange que está aqui, e esse que é o primeiro que vasculariza o tendão flexor, e que é o ramo de Okiai, que a gente chama. Então, aqui eu tenho que parar minha dissecção nesse nível, porque a vascularização desse retalho vai vir dessa forma aqui. Eu fiz um estudo fazendo o nervo ou não fazendo o nervo, e o resultado foi igual. Aqui eu tenho uma perda grande da extremidade distal. Naquela época eu fazia o retalho reverso. Hoje eu faria aqui um retalho direto. Para vocês, aqui onde para o retalho, eu tenho que parar a nível da segunda falange, a dissecção, porque esse ramo, esse retalho vai ser vascularizado pela artéria colateral do lado de lá, que vai emitir o ramo, que vai vascularizar dessa forma. E esse é o resultado final daquela perda de substância. Nesse caso, é um caso que eu tenho uma deformidade de uma unha em grife, uma unha que não tem substância cutânea embaixo dela, e é por isso que ela migra, por um defeito de cobertura cutânea, provavelmente na emergência. E quando eu abro distalmente, eu levanto toda essa perda de substância, vocês observem que eu tenho uma grande perda de substância. Aqui eu fiz o retalho reverso, levando o nervo e tudo junto para lá, mas não fiz mais a anastomose no lado contralateral, porque o resultado da sensibilidade foi praticamente o mesmo quando eu fazia a sutura nervosa. Aqui está o que, que eu faço. Eu encho aquela perda de substância com o retalho para que esse retalho dê sustentabilidade, sustente a parte distal e que a unha não faça mais a unha em grife. Aqui eu tenho o enxerto de pele e aqui o resultado pós-operatório imediato, durante a cirurgia. E esse é o retalho, o resultado final, onde eu tenho uma reconstrução da polpa, aqui está o retalho reverso, enxerto de pele na base. E esse é comparativamente aos dedos da mesma mão. Isso foi descrito muito bem, descrito por Kumar em 1993, onde ele usava esse retalho para fazer a correção das unhas em grife. Né? Aqui uma outra unha em grife, que esteticamente é muito feio e funcionalmente é muito ruim, porque os pacientes têm uma dificuldade de fazer a pinça. E aqui eu tenho a mesma coisa, eu faço uma incisão aqui e levanto essa unha. Quando eu levanto a unha, eu crio uma perda de substância bastante grande. E aí eu coloco um retalho e vou cobrir, eu vou encher esse retalho lá na extremidade distal para aqui, ó. Eu vou colocar isso tudo lá dentro daquela perda de substância para dar sustentabilidade para a unha e para o leito. Esse é o resultado há mais ou menos 6 meses, esse é o resultado mais tardio. E ele se mantém. Tá? Esse estudo eu publiquei, não das unhas em grife, mas a comparação entre o retalho direto e o retalho reverso no Plastic em 2009. Aqui é uma cirurgia bem interessante que chama troca pulpar. Troca pulpar é onde eu tenho uma perda de substância da polpa dominante, ou seja, a polpa que eu faço a pinça com o polegar. Essa eu tenho a lesão e no outro lado eu não tenho. Né? Então, a troca pulpar, eu pego aquela polpa que é não dominante e transformo ela em dominante. Ou seja, aqui eu tenho uma perda de substância a nível do polegar.
Mas observem que eu tenho uma perda no momento da pinça com o indicador. Eu não tenho perda do outro lado. Então, a troca pulpar é assim, eu pego esse tecido aqui e coloco desse lado e aqui se faz um enxerto. Ó, eu faço a dissecção do retalho, é um retalho com pedículo curto, eu coloco esse retalho na outra posição e faço um enxerto. Ó. O retalho está aqui e o enxerto do outro lado. Quando eu vou fazer a pinça, eu vou fazer a pinça no retalho inervado, vascularizado. Ninguém faz a pinça desse lado de cá. Em condições normais, não. Aqui, de novo, um caso onde eu tenho uma perda de substância na pinça dominante, o retalho transposto, enxerto de pele, e observe quando ele faz a pinça, ele faz a pinça no lado inervado e não no enxerto de pele. Tu pode fazer isso com qualquer dedo, acho que é o quinto dedo, né? O quinto dedo, tu pode ver que tu tem, quando tu vai fazer a pinça, é bem onde ela tem a perda de substância, eu vou pegar essa polpa aqui, que está inervada, vascularizada, não dominante, e transformá-la em dominante. A mesma coisa, onde faz a dissecção, só que eu faço um retalho, e jogo ela para o outro lado. Transponho ela do lado não dominante para o lado dominante, e faço o enxerto do outro lado. Esse é o resultado final. E quando tu faz a pinça, tu vai fazer a pinça no lado inervado. Aqui de novo, uma perda do quinto dedo. Eu vou pegar esse retalho que está aqui e vou colocar no lado dominante da mão. E aqui eu vou fazer um enxerto. É onde ele vai fazer a pinça, né? Na parte inervada do retalho. Aqui é onde eu retiro, né, a pele total, sempre da eminência hipotenar. Esse é o resultado da reconstrução daquela polpa. Aqui é um outro caso, do quinto dedo também. Aqui é eu fazendo a dissecção do retalho. Aqui está o retalho bem espesso, o pedículo bem volumoso, né, para não ter problema de necrose e nem problema de retorno venoso. Aqui é a translocação e a pinça de novo com o polegar. Aqui é um indicador, observem que é uma pinça que é uma perda bem na pinça com o polegar. Então, eu vou pegar essa parte aqui, que é a borda ulnar da polpa, e jogar ela para o lado, para a versão radial. Eu vou pegar todo esse tecido e vou jogar para o outro lado, fazendo um retalho inervado e vascularizado. Aqui. Aqui está o retalho e aqui está o enxerto de pele. Vocês podem ver que a dissecção vai até a flangina proximal. Não precisa ir muito longe, você já consegue translocar esse retalho. E aqui está a pinça pós-operatório imediato, né? E aqui está o resultado final do dedo indicador reconstruído comparativamente ao dedo contralateral. E a pinça com o polegar, que é o objetivo. Que eu transforme essa pinça numa pinça sensível e estável. Né? Isso é bem importante. Eu publiquei isso também no Hand Surgery, no British, no europeu, em 2013. Foi uma série que a gente fez sobre a translocação pulpar. Esse é um retalho muito interessante, que é do Francesco Brunelli, que é filho do Giorgio Brunelli. Eu trabalhei com ele, fui residente dele quando eu morei em Paris, e é um cara genial, é um cara que tem uma experiência anatômica fabulosa, muito. Ele escreveu várias coisas interessantes, e uma delas é esse retalho. É um retalho dorso-ulnar, ou seja, é um tecido que se pega da base do polegar na versão ulnar dela, e ele vai ser vascularizado por aqueles ramos. Todas as articulações do corpo humano, todas elas, são inervadas pelos ramos que vêm da outra versão da artéria. Ou seja, o joelho é vascularizado pelos ramos posteriores, o cotovelo pelos ramos posteriores, o ombro a mesma coisa, os dedos a mesma coisa, o polegar, o punho, tudo é assim. E no polegar igual. Tanto é que esse é um conceito que eu vou mostrar para vocês, que foi a minha tese de doutorado, que é a vascularização do dorso dos dedos. Aqui eu tenho perda de substância do polegar, ruins, é uma perda grande do polegar, uma perda grande com uma lesão do leito. Pode ver aqui que existe uma destruição grande do leito e uma perda palmar. Aqui está o retalho dissecado, eu paro de a dissecção a esse nível da interfalangiana, porque esse retalho aqui vai ser vascularizado pelo ramo que vem daqui e que faz a anastomose da interfalangiana proximal. Aqui está o retalho colocado bem na extremidade distal. Aí eu trato o leito, mas eu vou mostrar para vocês como é que eu faço. E esse é o resultado final comparativamente ao dedo contralateral. Aqui, de novo, é uma perda importante da extremidade distal. Aqui está o retalho dissecado.
eu vou parar a nível da interfalangiana proximal, vou colocar esse retalho na extremidade distal. Aqui está o retalho colocado na extremidade distal. Aqui tu fecha por primeira intenção, não precisa fazer enxerto. Né? Aqui está o resultado da reconstrução dessa polpa do polegar, comparativamente ao dedo contralateral. Esse é um caso bem interessante. Observem que eu tenho uma necrose de toda a polpa do polegar. Pensei, não, eu vou fazer um litter do terceiro dedo, né? Que é a indicação clássica. Aí eu vou no terceiro dedo, ele tem uma lesão da artéria colateral da versão ulnar do terceiro dedo. Então eu não podia fazer o litro. Eu só tinha uma artéria aqui. Então eu fiz a de dorso ulnar. Aqui está o dorso ulnar do Francesco. Eu vou parar a dissecção aqui. Pode ver que eu fiz uma marca com azul de metileno. E aqui está o fechamento desse retalho. E aqui está a colocação na extremidade distal do polegar. Aquilo que eu falei para vocês antes, aqui eu tenho a artéria colateral dos dedos e tem os ramos que vão para o dorso. Na verdade, foi esse o estudo que eu fiz na minha tese de doutorado, onde a vascularização do dorso dos dedos ela vem de ramos que saem da artéria colateral palmar, como em todas as partes do corpo é feito assim. Aqui a gente pode ver o nervo, a artéria e esses ramos que migram. Quando eu fiz o estudo, está aqui. Esse é o estudo da minha tese, onde eu tenho a artéria colateral aqui e esses ramos saem da artéria colateral e vão para o dorso. Então, esse aqui é o dorso da pele. Aqui está a falange, aqui está a interfalangiana proximal. Se a gente for pegar os dedos, eu tenho a nível da interfalangiana proximal e da interfalangiana distal e metacarpo, ramos que saem da artéria colateral e que vão para cima. Então, se eu preservar essa distância de mais ou menos 1 centímetro da interfalangiana proximal ou distal ou da metacarpofalangiana, eu tenho todas essas artérias aqui. Como é que a gente faz? Aqui, ó. Quando eu tenho uma perda de substância a nível do dorso, eu desepidermizo a pele contiguamente proximalmente e rodo isso 180 graus. É um retalho adipofacial. Rodo, fecho aqui a pele que foi dissecada, na verdade é uma desepidermização da pele. Esse é um exemplo. Observem aqui uma perda de substância dorsal do quinto dedo. Aqui tem aonde tu vai parar com a dissecção a nível da interfalangiana proximal. Vascularizado, e depois eu faço o enxerto de pele total. Aqui eu tenho uma fratura comminutiva da falange distal. Essa fratura comminutiva da falange distal ela é bem importante, né? E eu tenho, coloco o fixador externo, vou tentar manter isso mais ou menos no lugar, e eu tenho uma necrose da extremidade distal. Essa necrose da extremidade distal, quando eu faço o debridamento, eu há uma exposição óssea importante. A mesma coisa, faço uma desepidermização proximal, eu paro a dissecção a nível da interfalangiana proximal, respeitando 1 centímetro, para que esse retalho consiga chegar até a extremidade distal, como está aqui. Então, esse retalho é vascularizado pelos ramos dorsais a nível da interfalangiana proximal. Aqui eu tenho o retalho, né, colocado uma visão de maior ângulo. Aqui eu tenho o fechamento, o enxerto de pele, que eu faço tudo no mesmo tempo. Esse é o resultado final, inclusive com uma boa mobilidade da interfalangiana proximal. Esse é o resultado do raio-x, né, daquela fratura horrorosa que vocês viram antes. Isso aqui foi publicado também no Rand Surgery, que é o resultado da minha tese de doutorado. Né? E legal, isso aqui, 10 anos depois, foi publicado pelo Rand Surgery, pelo um artigo do editor, dizendo que esse retalho era um retalho muito fácil de fazer e que resolvia muitos problemas dorsais. Então, estou mostrando que para mim é um prazer, depois de 10 anos de publicação, ver isso aí sair publicado ainda. E aqui as lesões do complexo ungueal. Isso é bem interessante. Eu divido em dois. Eu tenho uma lesão do leito e uma lesão da unidade distal do complexo ungueal. Né? A lesão somente do leito, tem vários artigos, tem muitos artigos que falam que uma lesão do leito ungueal, onde há uma lesão do leito, essa lesão do leito tem que ser suturada.
ou seja, aqui tu tem um hematoma subungual, onde tu tem mais de 50% da superfície da unha. Certamente, quando tu levanta essa unha, tu vai ver que tu tem uma grande lesão do leito ungual. Essa lesão a gente recomenda que seja suturado com um Vicryl 6 erros. Ó, a gente tem a lesão, a gente sutura, procurando deixar esse leito o mais alinhado possível, recoloca-se a unha, fixa a unha da maneira que vocês quiserem, tem vários tipos de fixação, mas eu acho que é importante fixar bem a unha, porque a unha vai fazer com que esse leito ungual fique ele todo plano, para que a próxima unha que está aqui, ela venha sem nenhum problema. Vocês podem ver que o resultado ele muda completamente até o 24º mês. Então, essas lesões você tem que esperar no mínimo 12 meses. Aqui é uma criança com um hematoma bastante grande que perpassa toda a unha. Vocês podem ver que está aqui a lesão do leito quando levanta a unha. Isso aqui se faz com anestesia local. Levanta a unha, sutura com Vicryl, né? E aqui está o resultado com 3 meses. Observem que é bem interessante com 3 meses. Aqui com 20 meses, observe que existe uma diferença bastante importante. Então, não se preocupar com esse resultado, mas dizer para a mãe, principalmente para a mãe, que vai melhorar. Né? Aqui a gente tem uma lesão importante também, que passa toda a superfície da unha. Esse é o hematoma. No momento que eu levanto essa unha, eu tenho uma lesão bem importante do leito. E aqui que a gente recomenda que se suture esse leito, para que a gente tenha a recolocação da unha. A gente tem que fazer um furo na unha para não ter hematoma, né? E aqui a gente tem com 22 meses é como estava e agora aqui como está. E aqui o resultado comparativamente a todos os dedos da mão, né? É um resultado, do ponto de vista estético, bem interessante. Aqui é uma criança, podem ver que houve uma luxação proximal da unha. Aqui quebra a unha praticamente. E aqui está uma lesão que tem, inclusive, uma depressão no leito. No meu modo de ver, esse leito tem que ser suturado, recolocado a unha, para que a gente tenha, observem aqui, com 2 meses, com 3 meses, com 6 meses, existe uma deformidade, e quando eu chego a 17 meses, eu tenho um resultado melhor. Então, tem que esperar. Aqui tem que tentar convencer a mãe que vai ficar bom, mesmo que tu ache que não vai ficar. Vai ficar. Tem que esperar que vai ficar. Aqui, de novo, esmagamento distal. Observem que existe uma grande lesão do leito ungual. Ao mesmo princípio, se sutura. E aqui a gente vê, ó, 2 meses é muito feio, 6 meses está mais ou menos, e 18 meses está bem melhor. Então, tem que esperar. Aqui eu tenho 2 casos, né? Aqui eu faço uma homenagem ao meu chefe Puxê. Na verdade, ele publicou, e ele disse que inventou, o que ele chama de osteossíntese da unha. Na verdade, quando tem uma lesão fechada do leito ungual, ele passa um fio, acho que está aqui, tá o desenho, ele passa um fio de uma agulha de nylon, ele corta a agulha, ele corta o fio, desculpa, e aí ele faz uma pressão para reduzir. Funciona super bem quando a gente tem esse tipo de trauma. E observem aqui, existe uma lesão grande a nível do leito ungual, né? E observe esse caso. Esse aqui é com 2 meses, esse é um dedo, desculpa. É esse dedo aqui, né? O da esquerda, e o outro é da osteossíntese. Então, aqui foi onde eu passei a unha. Pode ver que eu achei que ia ficar desse jeito, pela osteossíntese do Fouché, mas não ficou. Com 2 meses, com 3 meses já está assim, olha como vai modificando, e com 14 meses como é que fica. Fica bem melhor o resultado. Esse é um polegar de uma mulher que estava com a unha estava pintada, mas eu estimei, pelo trauma, era um portão de ferro pesado, grande, que ela poderia ter tido uma lesão do leito, mesmo com raio-x negativo. Eu fiz e observe quando eu levanto a unha, eu tenho uma grande lesão do leito ungual. E essa lesão, no meu modo de ver, tem que ser suturada, recolocado essa unha, fixado. Essa agulha é uma agulha hipodérmica. Ela não serve para nada a não ser diminuir a tensão da minha sutura do leito. Eu coloco a agulha de modo que eu consiga empurrar e diminuir a tensão no momento da sutura, tá? Esse é um artifício que eu uso, porque às vezes eu ia dar ponto no leito e ficava arrebentando o fio. Depois que eu comecei a fazer isso, não aconteceu mais. E esse é o resultado com 16 meses. Né? Aqui é um polegar de uma criança. E observe quando eu faço anestesia e aí eu tenho levanto a unha, observe a grande lesão do leito. Né? Eu tenho uma lesão do leito que vem daqui. Aqui está outra parte do leito que tem exposição óssea. Né?
No momento que eu recolocar isso, ó, eu recoloco e faço a sutura do leito. Né? E coloco aquela agulha que eu falei para vocês, recoloco a unha, faço o furinho, aqui eu fixei dessa forma. Aqui o resultado comparativamente ao dedo contralateral. Né? Aqui também é uma mulher, podem ver que o hematoma perpassou o esmalte da unha, né? Então eu julguei que isso aqui tinha uma lesão do leito, e observe quando eu levanto a unha, existe uma lesão muito feia. Eu estou levantando a unha de proximal para distal. Ó. Então aqui eu tenho uma lesão grande do leito, tá? E aqui é a sutura, né? Aquela agulha para me manter a minha sutura mais sem tensão. E aqui é a recolocação da unha, né? 7 meses de lesão. E aqui eu tenho 10 anos de lesão, que é um pós-operatório bem grande, um dos maiores que eu tenho na minha série. Agora, quando eu tenho a lesão do leito mais osteocíntese, geralmente é um trauma maior do que eu tenho, inclusive a fratura. Todo trauma distal deve ser feito no raio-x a pay-per-view, né? Essa é uma conduta que a gente tem lá no serviço. Aqui vocês podem ver que existe uma lesão grande do leito guial, do leito e mais a polpa, onde a gente fez o raio-x e tinha uma fratura. A gente recoloca aquela polpa, refaz o leito, faz o furo na unha. Aqui está o fio de Kirchner. E observem aqui 45 dias, né? E aqui eu tenho um tempo pós-operatório maior, tanto a nível da polpa como a nível do dorso do dedo. Esse é um caso interessante porque eu tenho na mesma paciente 2 dedos, né? O dedo médio e o dedo anular, aonde eu levanto a unha e observe que existe uma lesão grande do leito com fratura. Aí a gente faz a sutura, coloca o fio de Kirchner, é um fio de Kirchner longitudinal, eu não passo a interfalangiana distal, né? Deixo livre. E aqui vocês observem assim, ó. É um caso interessante porque dá para ver bem a evolução. O dedo médio e o dedo anular. Está muito feio aqui, né? Tu tem a impressão que a unha vai cair. A unha cai, mas vem outra por trás, olha aqui, ó. Aqui eu tenho. E observem aqui o resultado final. Aqui existe uma coisa que eu vou falar para vocês depois, que a gente chama de regeneração do leito unguial. O leito unguial regenera e traz junto com ele a unha. Observem aqui o dedo anular, o tempo pós-operatório, e esse é o resultado final. Aqui, de novo, aí, aqui fala, o Weinand, ele analisou 400 pacientes que tinham lesão e ele usava o silicone. Quando não vem a unha, eu faço isso. Ou seja, aqui eu fiz a sutura, fiz a osteossíntese e aqui eu coloco uma placa de silicone bem maleável, né, para fazer com que o leito fique o mais plano possível. Porque a gente tem um resultado estético interessante. Aqui, e um caso interessante que eu tenho feito de mais e mais é o seguinte. Quando a gente tem um hematoma que eu não vi, esse hematoma foi tentado drenar, e o que, que acontece com o hematoma? O hematoma começa a ficar circular e ele começa a fazer uma deformidade na unha e no leito. Então eu retiro essa unha, desfaço esse hematoma e abro a unha para que a gente tenha uma unha desse nível. Então mesmo nos hematomas, aqueles mais antigos, que já, olha só, quando a gente vê aqui a unha de uma visão axial, a gente vê que esse hematoma está fazendo com que a unha fique curvada no seu sentido transversal. E eu acho que isso deve ser desfeito. Então, eu desfaço isso, aqui está o hematoma daquela unha, e recoloco a unha com ela mais aberta, retirando o seu hematoma, e esse é o resultado do dedo e comparativamente ao dedo contralateral. Né? Aqui, de novo, um hematoma grande de uma criança. E observem aqui, observem que o leito ele vai crescer. Olha só, ele vai crescendo e vai indo em direção distal, e isso traz com ele a unha. Com 6 meses, observe com 15 meses. Então, existe o que a gente chama de regeneração guial, e o que a gente viu que não é só em criança, existe também em adulto. Aqui está a regeneração. A primeira pessoa que falou sobre isso foi o Hugo, né? Depois o Adani, um italiano, também falou sobre isso, o Johnson, que é naqueles casos da amputação que se falava que acontecia somente em criança. O que a gente observou na nossa série que não. Observem essa aqui, é uma senhora que esmagou o dedo, a polpa está bem, mas quando eu levanto a unha, observem, existe uma grande destruição do leito unguial. A mesma técnica, mas observem aqui, ó, com 3 meses está assim. Aqui está o leito e aqui está a unha, e aqui não tem nada. Mas se a gente for observar com 6 meses, desde que esse leito consiga migrar em direção à distal, ou seja, regenerar, a gente tem esse resultado com 6 meses, e esse resultado com 14,
e esse resultado com 24. Então, o leito unguial, ele regenera, com certeza. Aqui de novo, né? Aqui é para mim, é mais flagrante. Eu tinha uma lesão da extremidade distal do leito. Observe, com um mês, está um horror. Tem a impressão que nada vai acontecer. Inclusive, tem fio aqui, ó, que eu não conseguia tirar. E o leito e a unha estavam... O leito estava por aqui, ó, proximal. Observe como é que está com 2 meses. Né? O leito vai crescendo. E aqui com 3 meses, está crescendo mais. E aqui com 15 meses. Né? Provavelmente vai melhorar ainda. Vou fazer outra foto. Aqui é uma criança com esmagamento distal. Palmar. Com 1 mês. Com 16 meses. Observe a diferença do tamanho do leito e do tamanho da unha no mesmo dedo, no mesmo paciente. Aqui uma, um hematoma grande com uma luxação da unha proximal. Observe com 3 semanas, está muito feio. Aqui a mãe quer te matar, né, porque acha que vai ficar desse jeito. Com 2 meses está assim. Com 14 meses está assim. Aqui um caso também distal. Ó. Aqui tem uma necrose. Aqui tu pode fazer um retalho, um ratazóide para dar substância, porque na verdade o que a gente viu também, que o retalho, quando eu coloco o retalho embaixo dessas perdas, aquilo forma como um substrato para que o leito também regenere. Então, se eu não fizer nada, se eu não der nenhuma sustentação para esse leito unguial, provavelmente eu vou ter uma unha em grife. Então, assim, eu faço muito retalho para a extremidade distal para tentar prevenir ou tentar prevenir a deformidade da unha em grife ou tentar estimular uma regeneração do leito unguial. Aqui com 6 semanas, observe com 6 meses e observe com 15 meses a diferença que está aquela unha pequena. Aqui é o mais impressionante. Se a gente for ver esse dedo, observem que eu tenho uma necrose do leito da unha. Eu retiro tudo isso, faço um retalho em ilha para dar sustentação embaixo. Né? O retalho dissecado, vai dissecar. O pedículo, aquilo que eu mostrei para vocês antes, eu meço todos. E aqui está o resultado palmar. E aqui está o resultado daquela unha no sentido dorsal. Aqui, de novo, também, uma perda bem distal. Pode ver que existe um pedacinho de leito, mas eu acho que eu tenho que fazer um retalho para colocar esse retalho na continuidade desse... Por que a minha bateria está acabando aqui? Peraí, um pouquinho. Não pode acabar quando você está falando. Só um pouquinho. Um pouquinho, desculpa aí, mas... Então, assim, a gente sabe que a gente tem que ter essa sustentabilidade, vamos dizer assim, né? Essa sustentabilidade para que o leito regenere, tá? Aqui está a discussão que eu falei antes. Aqui está o resto, ó. E aqui está aquela lâmina de silicone que eu coloco no dorso, tá? E observem aqui com 2 meses e com 22 meses. Olha o resultado da regeneração do leito, que era 2 meses assim, e aqui a regeneração do leito com a unha, e esse é o resultado daquela do retalho volar, tá? Aqui de novo, vocês podem ver que existe, ele é um a nível 3 para 4, né, de Allen na classificação. Aqui a gente tem um retalho, mesma coisa, o retalho vai dar sustentabilidade para essa regeneração do leito, bem distal, enxerto de pele na base, esse é o resultado volar e esse é o resultado dorsal. Aqui de novo, vocês podem ver que existe necrose, tanto do leito como da polpa digital e da polpa da extremidade distal e da parte volar, retira, tem essa perda de substância. A mesma coisa, se faz um retalho em ilha. Aqui eu tenho, há 3 semanas está assim, mas vocês podem ver que existe tecido redundante depois do leito unguial. Esse tecido redundante está aqui. Essa é a visão com 3 semanas. Esse é o resultado com 3 meses. Né? Pode ver que o leito começa a regenerar. E se a gente for olhar 16 meses, esse é o resultado final. Bem distal, que é no adulto, né? A gente começou a usar o mesmo princípio, um retalho, colocando esse retalho em ilha lá na ponta do dedo para dar sustentabilidade a esse novo leito que vai regenerar com 3 semanas. Observem que estava assim. Né? Então, aqui já ele começa a regenerar desde que ele tem a sustentação embaixo.
Aqui está a visão palmar do retalho com 3 semanas. E aqui estava como estava, aí como está com 6 meses. Provavelmente isso vai evoluir ainda, mas eu quis trazer isso para vocês porque aqui demonstra bem a regeneração do leito. Aqui de novo, vocês podem ver, eu faço um retalho, vou lá, e esse é o resultado comparativamente ao dedo contralateral. Né? Aqui, aquele caso que eu mostrei no início, né, de uma criança, esse é o resultado com 16 meses. Vocês podem achar que aqui está mais ou menos, mas aqui eu trouxe, fiz questão de trazer aqui, porque era um paciente que roía as unhas. Então, ele roía todas as unhas, por isso que tem esse resultado, que não é tão bom assim, mas é, ele roia as unhas. Esse é um caso interessante que eu tenho no terceiro dedo uma perda do leito e aqui uma, simplesmente uma lesão. Né? Então, aqui eu vou fazer os dois tratamentos ao mesmo tempo. Aonde eu tenho uma perda aqui. Vocês podem ver que, olha só, com esse tempo, né? Que é bem interessante o resultado. Observe aqui que existe uma deformidade importante, mas tudo esperando o tempo vai ficar legal, vai ficar bom. E daí o enxerto de leito, né? Eu não fiz mais enxerto de leito, porque eu comecei a ver que os enxertos de leito regeneravam. Mas alguns casos que eu não fazia na urgência, eles chegavam para mim com essa perda de substância do leito. E aí eu já fiz de tudo. Já fiz enxerto do hálux, já fiz enxerto de dérmico invertido. Na minha opinião, o resultado não mudou muito em resultado dos dois. A grande desvantagem de tu pegar o leito do hálux é que tu faz uma lesão no hálux. Então aqui é um caso mais tardio, onde eu faço o enxerto, onde eu coloco aquela lâmina de silicone, e observem aqui com 2 meses, com 6 meses e com 18 meses. Pode ver que existe uma grande evolução e uma diferença do tempo, do tamanho da regeneração do leito em direção distal. Aqui eu tenho aquela perda que eu mostrei para vocês anteriormente, e aqui eu fiz um enxerto de leito do hálux, né? E esse é o resultado que tem que esperar. E aqui o resultado final comparativamente ao dedo contralateral. Né? Aqui também, de novo, é uma deformidade do leito. Aqui é um caso mais crônico, eu fiz um enxerto. Aqui o resultado desse dedo, com enxerto com 24 meses. E aqui com também 24 meses do outro dedo. Né? Eu publiquei isso numa revista brasileira de ortopedia, há um tempo atrás, essa série que eu acabei de mostrar para vocês. E aqui... é uma experiência que eu tenho com a reconstrução da unidade unguial. Né? Esse é um caso, uma amputação distal, onde essa amputação distal, desse aqui é um outro caso, a paciente não tem a falange distal. Né? E aqui que tem duas formas de reconstruir isso. Ou tu faz uma transferência do dedo pé para mão, parcial. Os meus casos não ficaram bons, porque, na verdade, eu tenho... ou um dedo mais gordo na ponta, um dedo mais fino, esteticamente não ficou legal. Eu estava procurando um outro tipo de tratamento. Uma das coisas que a gente começou a fazer, eu alongo a falange média, coloco um fixador externo e vou alongando esse osso, 1 milímetro a cada 3 dias, né, para que está o regenerado ósseo dessa falange média. Quando termina o regenerado ósseo, eu vejo que eu tenho mais ou menos um tamanho ideal do dedo, que aqui uma pinça junto com o polegar, eu faço um enxerto composto do segundo dedo, do complexo unguial do segundo dedo, do pé para cá. Então, eu faço uma incisão em U. Esse em U eu vou rebater em direção distal para que eu tenha um melhor preenchimento, porque quando eu faço o alongamento, às vezes, o osso fica muito superficial aqui na extremidade distal. Eu faço essa incisão em H aqui e eu vou recolocar todo esse enxerto composto. Aqui está aquele retalho distal que eu falei para vocês. E vou recolocar isso como enxerto composto distal. Né? O grande inconveniente desse tipo de tratamento é o tempo. Né? O tempo que eu tenho que ter o tempo do alongamento. Né? E aí tu tem que ter um paciente muito motivado, não dá para fazer para qualquer paciente. A minha experiência é relativamente boa, porque a grande maioria das vezes é mulher. Né? E aí a mulher se sujeita a fazer esse tipo de tratamento mais longo. Esse é um resultado a nível daquele dedo, do dedo indicador, da reconstrução. Aqui, e esse é um resultado que eu tenho de bastante tempo. Esse é um caso interessante, porque aí é só para explicar, isso é o resultado daquela reconstrução da unidade unguial, ela tinha uma amputação a esse nível, isso foi feito o alongamento, e a reconstrução com a unidade unguial. Né? E aqui eu não consigo entender, por isso que eu digo mistérios da mulher brasileira,
da onde eu tirei o leite unguial, se criou uma unha de novo. Então, ela toda contente, né? Além de botar a unha na mão, ela ficou com uma unhazinha no pé. E é claro que ela pinta isso aqui. Isso é coisa que a gente não consegue explicar. Eu retirei tudo e acabou vindo unha aqui. Esse é um paciente homem, um engenheiro mecânico, que tinha esse tipo de amputação. Uma amputação ruim, porque observem aqui, ele tem aqui está a falange, né? E aqui tem uma extremidade muito pequena aqui, ó. Aqui está a primeira falange, aqui está um pedacinho da segunda. E ele me disse, eu propus o tratamento para ele, ele me disse que ele podia fazer, porque ele estava se aposentando, ele tinha tempo para fazer isso. Mas daí ele me disse o seguinte, mas eu não quero que o senhor alongue esse osso. O senhor tem que alongar esse. Porque se o senhor empurrar essa articulação para a ponta, eu vou ficar com um problema funcional. E era verdade. Então aí eu fiz um alongamento somente daquele toquinho de osso ali, ó. Eu só consegui colocar um fio no fixador, não tinha espaço para dois. Eu sempre coloco um fio longitudinal para que esse fio tenha em peça o desvio rotacional. Aqui está o regenerado, né? A gente regenera aquele osso. E aqui é o mesmo princípio. Faço uma incisão em U. Aqui está um enxerto composto do segundo dedo. Aqui é o pós-operatório imediato. Aqui eu tenho logo com duas semanas o pós-operatório. Aqui é com 30 dias. Passa o tempo, aí eu tenho que aquela cai. Ela cai. A gente olhar embaixo, existe um tecido unguial embaixo. E aqui está o resultado com 75 dias. Então, aqui não é para ficar preocupado. Geralmente, fazem essa unha para dizer, olha o que o senhor fez comigo. Eu digo, espera um pouco e vai ficar legal. Olha aqui. Aqui eu tenho um pós-operatório maior, observem a unha. Não é uma unha. Mas se a gente for esperar mais tempo, aqui eu tenho um pós-operatório bastante grande. Esse é o resultado do regenerado, daquele pedacinho de osso que ele tinha. E esse é o resultado da reconstrução da extremidade distal daquele dedo, né? Então, assim, é um tipo de tratamento que eu não posso indicar para todo mundo. Como eu falei, tem que ter um paciente muito motivado para que a gente possa fazer isso. Isso também a gente publicou no Rent Surgery em 2012. Aqui eu gostaria de fazer um convite bem especial a vocês. Vocês sabem que eu sou presidente da federação. Nós íamos ter um congresso em Lima, mas devido ao vírus a gente teve que cancelar. E a gente transformou todo o programa que a gente tinha feito para a jornada de Lima em online. E eu, em homenagem a um grande amigo, que é o Rotella, eu chamei essas jornadas online do nome dele. Né? Vocês sabem que ele veio a falecer há um tempo atrás. Então, assim, a gente começa com a Argentina, eu botei em ordem alfabética, eu tentei ser o mais equidistante dos países, né? Então ficou a Argentina, julho e agosto, com esses quatro temas. As sociedades organizam, eles fazem, eles divulgam, eles propõem os dias, então, assim, eles fazem da melhor forma. A federação só tenta ajudar na divulgação. Setembro, outubro, Brasil, Bolívia, Equador e Chile estão aqui, a Bolívia faz junto com o Equador. Então, a gente tentou dar e você tem mais coisas aqui embaixo também, fratura de falange metacarpiana e tal. Então, assim, esse programa já estava acertado para fazer Lima, aí a gente só fez a modificação para ser online, né? E aqui convidar todos vocês, em agosto do ano que vai ter no Rio, é sobre brasileiro, né, que eu espero que aconteça, porque o desse ano foi cancelado, e o Congresso Americano de Cirurgia da Mão vai ser no Rio de Janeiro o ano que vem. Era isso, muito obrigado pela atenção de vocês. Muchas gracias, Dr. Jefferson, excelente la presentación. Podemos comenzar con las preguntas. Claro, por favor. Tenemos a Gabriel Alegría de Ecuador, de Quito, que pregunta, ¿considera que se podría utilizar apósitos de piel sintética para cubrir el colgajo adiposo? Eu acho que sim, mas eu não tenho experiência. O que eu sei disso é que é muito caro, né? É muito caro. Então, eu não teria... eu acho que sim. Eu não vejo por que não. Mas eu não sei se valeria o custo econômico disso. Né? Eu não sei se valeria a pena fazer isso. Não sei. Mas eu acho que poderia ser feito. Eu nunca usei. No Brasil é muito caro. Gracias, doctor. Tenemos el doctor Oscar Lozano de Tarija, de Bolivia.
y pregunta, ¿cuándo moviliza los dedos luego de los colgados, directo o reverso? Sí, sí. Na verdade, eu faço palangiana e extensão dos dedos, né? Para que eu não corra o risco de tentar fletir a interfalangiana, porque se eu fletir a interfalangiana, não tem fisioterapeuta depois que consiga fazer extensão. Então, eu faço essa imobilização, vamos dizer assim, por em torno de 15 dias, onde eu tenho a flexão da metacarpofalangiana. Mas a extensão das outras, né? Isso é bem importante de dizer. Eu tenho que colocar em extensão. Eu não uso tala de gesso, eu uso apósito, um curativo tipo luva de boxe, assim, onde os pacientes ficam mais confortáveis. Perfeito, doutor, graças. O doutor Jorge Terraza, de La Paz, Bolívia, nos diz, lo saluda, que é muito boa a apresentação, e pergunta, desde quando há a deformidade na unha, mostrou a reconstrução do colgajo homodigital reverso? Pode hacerse também um colgajo em isla directo? Sim, eu parei de fazer o reverso, né? Eu mostrei aqui porque ele é uma opção, né? Eu parei de fazer depois que eu percebi que eu posso ir em direção dorsal dos dedos. E quando eu vou em direção dorsal dos dedos, eu tenho um retalho em ilha direto maior, né? Mais grande. E isso aí me cobre qualquer perda de substância na polpa. Então, eu praticamente parei de fazer o reverso. Tenemos la Marcela de Colombia. Pregunta, ¿cuánto tiempo deja la uña diseñada de silicona? Y muchas gracias por fomentar el aprendizaje. Sí, 3 semanas. Yo acho que el silicone tem 2 vantagens, no meu modo de ver. Primero, ele deixa o leito mais plano, né? Ele faz uma pressão no leito que deixa ele plano. E o outro é que o curativo é muito mais fácil de fazer, que não dói. Ou seja, uma gaze, um curativo que gruda no leito é muito doloroso. Então, o silicone impediria isso, né? Perfeito, doutor. Dice aqui, saludos, darle la gracia al comité organizador, excelente charla. Saludo en especial al doctor Jefferson, Enrique Vergara de Colombia. Ah, Enrique Vergara, sí. Tenemos a Rafael Vilca que nos pregunta, dice muchas felicidades por la presentación. Su experiencia en el injerto de matriz mundial, pie-mano en defectos de matriz estéril. É o mesmo princípio. Eu uso é o mesmo princípio que eu fiz quando eu faço o alongamento. A grande vantagem que tem disso, não precisa fazer o alongamento, né? Então, a minha experiência do enxerto composto é muito boa, né? Porque assim, ó, os resultados que eu considerei no artigo, tá? Os resultados que eu vejo hoje, que são, não são bons, eles servem para uma coisa. Eles ainda têm um pedaço de unha que é menor. Esse é um resultado que eu acho que não é bom, porque a classificação que a gente usa é uma classificação que mede o tamanho da unha no sentido longitudinal e transversal. Se eu tiver um resultado do meu enxerto com uma unha pequena, essa unha serve para a mulher colar uma unha em cima daquela unha. Ou seja, mesmo no resultado ruim, vai ser porque tu não consegue colar uma unha sobre a pele. Então, aquela unha, porque eu, na verdade, eu convoquei os pacientes e classifiquei, eu disse para elas, seu resultado é um resultado ruim. Não, doutor, não é ruim. Porque, na verdade, isso que o senhor fez me proporcionou colar uma unha em cima. É um ponto de vista, né? Mulheres é uma pessoa muito otimista, normalmente. Perfeito, doutor. Muchas gracias. Ya no veo más preguntas en el chat. Pasamos con el doctor Juan Carlos Suárez, por favor. Sí. ¿Aló? Sí, Juan. ¿Ah? Sí. Te estoy viendo. Gracias, profesor Jefferson, por su brillante exposición. Y bueno, lo teníamos invitado para el Congreso de Mano de Bolivia, pero también se suspendió en abril y Dios quiera que lo podamos realizar en abril del año que viene acá en Santa Cruz y tenerlo presente. Muchísimas gracias, profesor.
Com certeza. E veio com o maior prazer, Bolívia. Gracias a toda la directiva y a todos los invitados que están asistiendo por estar presentes. Gracias, y será hasta el próximo martes que tenemos la próxima conferencia acá por este medio. Gracias. Gracias, a doctor. Gracias. Hasta luego, buenas tardes. Gracias.